diretamente da feira dos Ossos Conventuais. Viola Amarantina está a atuar. Conseguem ouvir? Tem muitas crianças a tocar, mas dá para ouvir. Foi com solo de amarelo, de casamenteiro das vagas, casamenteiro das vagas. Porque não casais as novas, que mal vos fizeram ela, que mal vos fizeram ela. Nós vamos tocar só 5 musiquinhas para vocês também nos encherem de conhecimentos, outros miúdos e adultos. Está? Olha o teu irmão, onde é que está? Espero que dê para ver, porque tem um vidro, mas tem aqui peças muito bonitas e muito valiosas. Tem aqui peças bem antigas, dá para perceber. Thank you.
aqui os doces então que eu comprei. Isto é o material de São Gonçalo, estão a ver? Percebem, não percebem? Só que este já é o mais moderno. Uma cabrinha a passear à beira do rio. Estou a filmar com o meu telemóvel porque eu deixei a câmera em casa, esqueci-me, então para aproveitar estou a filmar com o telemóvel, vamos ver como é que vai ficar, eu não sei para que lado é que eu olho, mas pronto, estou aqui à beira da ponte de São Gonçalo.